Alianța Națională contra Crimei Infantice de Timor-Leste, ANCITL, și Parlamentul Național au creat lei specifică ida ho de regulă crimei infantice de Timor-Leste. Diretor executivo Alianța Națională contra Crimei Infantice de Timor-Leste, ANCITL, José Turque exige ba Parlamentul Național atu cria lei specifică ira ho di regula no criminaliza actu crime infantice do atu nunei bele evita caso crime infantice do ou soe bebê iha Timor-Leste. Tuir José Turque durante ne se deu ia lei no enquadramento legal Roma mac reforça serviço ANCITL ho entidade sira ho di fo proteção ba bebê sira. Executivo ne mosusu governo na autoridade local atu cria política o insa soluciona caso soe bebê nebe sempre acontece ia sociedade nia lei. Justo no Parlamento Nacional hanesta um órgão fiscalizador Ebem produz lei, atu bela ihe mandato tina lima, bela estabelece lei específico ida, ou isa atu bela regulariza acto crime infantil de Timor-Leste. Então, tu tenha que ter problema posto que está só uma de lio enquadramento legal. O enjira e derruta uma casa com a atrasa de prevenção, mas crime infantil, mas bem, ihe sorincelo, Liga ba quadro jurídico e tal aí a lei de me fortifica ou isso ato portese de nele ansia. Husi Sorin Selok Sefisuku Kaikoli e Polito Marques Sarmento Hateten durante ne sirene suku la resista caso soe bebê, mas be sira continua esforço, consciencializa a comunidade sira, hori la bele mono ba tentação soe bebê. How controla, how nia se fiel de se controla, no membros com ser su controla, sema que se enrua, No sema ka isin roda am si buka tuya kata ni isin roda ni lai ni hakalai ni ma usina be ni kata ma iskola ya pos botser na kontese ni servisu se ni hakalai ni ha wankari ni isin roda ni ha mane balu anta ami de teta ami tenki buka tuya para tu ate anta mane suku ka ikore a to agora la kontese botem kosa bebe Entretanto, Rahu Husitinan Rihon Ruaro Nulu Resinire, Totinan Rihon Ruaro Nulu Resintolu, ANCITL resista caso soe bebê, Husi Município Dili, Manufahi, Baucau, Noainaro, Hamutuxia. Albito Alves, Raimundo da Concisão, ba RTTLI.